Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Ellie e está começando mais um vídeo aqui no canal. Então, meus amores, vou mostrar para vocês aqui que nós estamos aprontando, tá? Nós estamos aqui, ó, a gente coloquei um sofá aqui na área, né? Porque nós vamos fazer uma baguncinha ali dentro agora. E eu vou mostrar para vocês, tá bom? Olha quem tá de folga hoje, pessoal. Aqui o Victor, dá um oi. Oi, pessoal, tudo bom? Está aqui ele, né? Olha só o que nós vamos fazer hoje. Ele comprou tomadas, né? Ó, bastante tomadas. Comprou fio. Isolante, né? Isolante. Comprou lá também aqueles caninhos lá. Que hoje nós vamos estar fazendo o quê? Quebrando aqui, colocando aquele que pega o caninho ali pra mostrar pra eles, amor. Ó, esse cano aqui, ó, não o outro cano, né? Esse aí nós compramos, mas acho que compramos muito grande, né? Mostra o outro também pra eles. Aí compramos esse aqui também, ó. Esse aqui, esse coisa aqui que nós vamos botar os fios, né, aqui dentro, ó. Pra nós botar pra dentro da parede, né? Pra quando a gente for rebocar, fica bem bonitinho, né? E daí a gente vai fazendo aqui, vou mostrando pra vocês, tá bom? Tá bom, gente? Então mostrei ali os canos pra vocês, né? Nós compramos dois canos, tá? Acho que não vai dar tudo aqui, né? Acho que vai faltar ainda cano, tem que comprar mais cano, tá? E o fio também, esse fio vai dar só pra sala e a cozinha, porque é lá no banheiro e na rua que nós queremos arrumar também, não vai dar, tá? Daí, esse aí, quando nós tiver, nós vamos fazer daí, tá bom? E esse barulho, tá, que vocês estão vendo aí, é que eu estou fazendo feijão, tá? O feijão, já tô preparando o feijãozinho já, né? Pro almocinho, ó. Vai ser um pouquinho atrasado hoje, né? Mas não tem problema. E aqui já botei a bisteca aqui já pra descongelar também, pra me fazer o almoço. Gente, e agora o Victor desligou a luz, né? Vou ficar aqui no escuro um pouquinho, né? Que nós já vamos começar a arrumar já, né, Victor? Sim, né? Já vamos arrumar, porque já comecei tarde aqui também já hoje. Então bora lá, tá, gente? Vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? A gente ficou prontinho agora, tá? Meu almoço. Ó, bisteca, arroz, feijão, vinagrete, tá bom? Olha aí, ó. Agora eu vou almoçar, né?
A gente vai almoçar agora, tá? O vídeo tá mostrando lá na rua, né? Vou mostrar aqui dentro mesmo. Pra casa do irmão.